dia, pessoal! E aí, mais um dia aqui. Estamos em Salta, no norte da Argentina. Estamos precisamente no Tolar Grande, um passeio que a gente está fazendo aqui de 3 dias. E hoje, ontem a gente só veio, basicamente foi a viagem, né? Deu 10 horas, praticamente 10 horas e meia de viagens da capital, que é Salta, até aqui. E hoje a gente vai conhecer a região do Tolar Grande. Dormimos na cidadezinha, no vilarejo, bem dizer, né? E agora já acordamos, são 9h30 agora, e viemos aqui na primeira parada, que é o Ojos del Mar. É um dos atrativos aqui do lugar. E se você quiser acompanhar essa aventura de hoje, que nós vamos andar aqui na região do Tolar Grande, é só você continuar assistindo esse vídeo. E para não perder nenhuma atualização dessa série, que vai ter mais alguns dias, tanto aqui em Salta, como também em São Pedro de Atacama, onde vamos subir alguns vulcões, inclusive acima de 6 mil metros de altitude, inscreva-se no nosso canal. Bora lá conhecer um pouquinho de Tolar Grande. Este olho, ele é que choveu recentemente, então a gente podia caminhar até ali. Ele é um olho, não sei se pela GoPro vai dar pra ver, e ele é azul, tem 7 metros, 8 metros de profundidade. Só que como choveu recentemente, tá com essa lama em volta, não dá pra gente chegar mais perto. Mas diz que é bem bonito quando tá seco. Que é o segundo olho, e quando chove demais, esses dois olhos formam aqui onde a gente está passando, fica unido, e esse também é azul, não sei se pela GoPro vai dar pra ver. Vamos tentar andar aqui para não se afundar. Aqui é outro lugar do município de Tolar Grande, El Arenal. Subidinha dura. Muita areia mole, né? Mas viemos que viemos. Linda vista aqui. Tanto pro lado de cá. Ali fica Tolar Grande. Quanto pro lado de cá. Nós estamos a 65 km da divisa com o Chile, que fica ali nas montanhas.
findamos o dia de hoje com esse pôr do sol lindo aqui em Tolar Grande. Hoje o dia foi bastante tempo dentro do carro, mas fomos em lugares lindos. Chegamos bem mais perto do Llullaillaco. Até um dia eu aprendo a falar esse nome. E agora a gente está aqui perto do Salar de Tolar Grande, nesse lugar maravilhoso para a gente ver o pôr do sol. O guia trouxe um presentinho para a gente, cervejinha, snacks, tudo de bom. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, curtam e inscrevam-se no nosso canal para curtir mais vídeos de trilhas e travessias pelo Brasil e América do Sul. E não perca o episódio de amanhã, que a gente vai voltar para Salta, parando por lugares lindos que a gente viu pelo caminho. Beleza? Bom, eu vou ficando por aqui, mas a gente se vê andando por aí. Até. Tchau, tchau.